Olá pessoal, vamos resolver uma das questões 3 da prova do nível 2 da primeira fase do UBMEP 2021. A figura a seguir é formada por hexágonos regulares e triângulos equiláteros. Sua área total é 154 centímetros quadrados. Qual é a área da região sombreada? Veja, temos essa figura aqui que é o um encadeamento de três hexágonos regulares com Uns triângulos equiláteros aqui em cinza, e queremos saber a área da região sombreada. A área da região sombreada corresponde à área desses quatro triângulos equiláteros somados. Sabemos que a área total da figura, como o dita no enunciado, é 154 centímetros quadrados. Agora, uma informação importante na questão é que os hexágonos, assim como os triângulos, são. Regulares. E sabemos que, dado um hexágono regular, podemos dividir ele em seis triângulos equiláteros equivalentes. Ou seja, aqui na figura, podemos decompor cada hexágono em seis triângulos equiláteros. Observe. Dividimos cada um dos hexágonos em seis triângulos equiláteros. E como eles compartilham o mesmo lado, esse triângulo equilátero e esse hexágono, então todos os triângulos equiláteros dessa figura que a gente decompôs são congruentes. Se são congruentes, possuem a mesma área. Essa figura que possui três hexágonos e quatro triângulos pode ser decomposta, cada hexágono tem seis triângulos, então essa figura pode ser decomposta em 6, mais 6, mais 6, que é 6 vezes 3, que é 18. Mais 4, que é 22. Ou seja, esta figura ela pode ser decomposta em 22 triângulos equiláteros. E se nosso objetivo é achar a área de 4 desses triângulos equiláteros, uma boa ideia é dividirmos. Se dividirmos 154 por 22, vamos descobrir a área de cada triângulo equilátero. Então, qual que será a área de cartera equilátero? Vamos armar a continha aqui. 154 dividido por 22. Observe que 22 vezes 5 é 110. Se somarmos 22, isso vai dar 132. E se somarmos mais 22, isso vai dar 154. Ou seja, 7 vezes 22 é 154. De fato, 7 vezes 2 é 14, então fica 4, vai 1. 7 vezes 2, 14, mais 1, 15. Então, isso aqui vai dar 154. Menos 154 vai sobrar zero. Cada triângulo equilátero possui área de 7 centímetros quadrados. Como temos que a área da região sombreada é composta por 4 triângulos equiláteros, então. A área da região sombreada é 4 vezes a área de cada triângulo. A área sombreada é 4 vezes 7, que é 28 centímetros quadrados. Este valor corresponde ao que está indicado na alternativa E, 28 centímetros quadrados. E assim finalizamos a nossa questão.